Supermodel and mommy. Amnesty International got Bangkok to Montauk on lock. Love my ass and my abs in the video for promiscuous. My style is ridiculous. O seu tom DJ é terrorista, mulher. Vira bundinha pros caras. Vai mexer na bunda, joga no TikTok. Faz videozinho dançando que a galera se envolve. Faz videozinho dançando que a galera se envolve. O seu tom DJ, esse cara é muito forte. Pra você mexer a bunda, tu tá ganhando hip hop. Vai mexer na bunda, é bola no TikTok. Vai mexer na bunda, é bola no TikTok. O seu tom DJ, esse cara é muito forte. Pra você mexer a bunda, tu tá ganhando hip hop. Vai mexer na bunda, é bola no TikTok. Vai mexer na bunda, é bola no TikTok. O seu tom DJ, esse cara é muito forte. Empina o rabetão, deixa a calcinha mostra. Empina o rabetão, deixa a calcinha à mostra. Depois vem que nós te soca, vem que nós te bota. Tem que nós te soca, tem que nós te bota. Tem que nós te soca, tem que nós te bota. Tem que nós te soca, tem que nós te bota. Empina o rabetão, deixa a calcinha mostra. Empina o rabetão, deixa a calcinha à mostra. Pra você mexer a bunda, tu tá ganhando hip hop. Vai mexer na bunda, é bola no TikTok. Vai mexer na bunda, é bola no TikTok. O seu bom DJ, esse cara é muito forte. Cê é o tom DJ. Mais revoltado que nunca. O seu tom DJ é terrorista, mulher. Vira bundinha pros caras.